Obrigado, Cial. Sim. Dàn ba đi thảm cả nhà của anh em trong tim nhá mọi người. Thì còn như kiểu là nhà bạn Cho và nhà bốn anh em nhá mọi người. Thì các bạn có biết rồi, đợt trước bạn Cho hay đi nấu ăn nhà ba với sếp Linh rất là nhiều các bạn ạ. Thì cho nên là bà cũng nhỏ. Thì hôm nay dàn ba đi thăm nhà bà Xuất trước và tiến là đi tiếp thăm nhà anh Bé Tu và nhà bốn anh em Matilo, Fedi, Victory cùng Domingo nhá mọi người. Đấy, thì hồi ba đã để có nhiều bà Xuất không? Và khi xếp Linh về Việt Nam ấy, là mình Linh đó và Diệp cũng giúp xây nhà cho ba. Đúng rồi, cũng bốn anh em luôn. Ok, thì avô, avô lembra o aquele moço chamado Pasquale, né? Aquele daquela vez que muito tempo costumamos fazer comida lá com o chefe Lin, lá no campo da avó. Lembra? Ok, agora hoje assim, os netos vão mostrar na casa do Pasquale primeiro, depois vamos na casa do outros colegas, aquele Matiloi, Fedi, Vitor e Domingo, que... Quando o chefe Lee viajava no vietnamita, e os outros que nos ajudavam a fazer massa na construção da casa da avó, lembra, né? Ok. Vá, com o cabana. E a base lá, a gente tava. Licença! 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 Ah, como é melhor que já? É. Ok. E a. Vou lá na gente. Ok. Sí. Bon día, bon día. Bon día. No me reconoce. Sí. Brigan sí. Ay, sí. Ya. Ahora me reconoce. Daquela vez que costumamos fazer comida com o chef Lin lá na Sanzala. Aí o Pasquale. Lembra, né? Okay. Agora estava grande. Sim. Sí. Agora está magrinha. Está magrinha. Agora está nova. Avô, aqui é no meu quintal. Está bem. Sim, esse aqui é na minha casa. Certo. Avô, vamos entrar na minha casa. Certo. É muito tempo, já. Sim. É, tia. 2018. Ah, é? Muito tempo. Mãe, a gente vai. Oh, preciosa. Bom dia, Fishi. Sexta. Sexta. Bom dia, cunhada. Bom dia, cunhada. Isso. Muito obrigado. Isso. Bom dia, mãe. Ok. Vamos, deixa eu entrar. Vamos, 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 aqui é a cadeira. Sabe? Sim. Sim. Taca, ba. Taca, nhó. Agora tá dura já, né? Então, bom dia. Muito obrigado. Chegamos aqui porque as visitas que nós temos aqui, a avó, né? Sim. E os irmãos. Então, a avó principalmente não pode voltar só sem conhecer na casa dos irmãos. Sim, sim. Sim, porque lá no Lubango nós estávamos juntos lá, conhecemos na casa dela e ela também. Precisa conhecer na casa dos irmãos. Sim, sim. Certo. Vem ficar aqui, Rosi. Yeah. Vamos te apresentar bem na avó. Sim. Yeah. Nós, como estávamos no banco,
Essa homem me que não recebeu lá no banco. Certo. Como vamos na sala, a voz se preocupava muito conosco, na cerca de comer. Certo. Ela, o bocado que ela tinha lá no banco que nos deu. Certo. Lá não, tinha, não ficamos fome. Certo. Ainda o chefe ali leva mesmo comida lá na sala, mas eu disse, tem que comer também minha comida. Certo. Comemos lá fomos de maçango. Certo. Sim, sim. O chefe Cacá, o chefe Paulo, o... Chef Paulina, Paulina. Ah, Paulina. A Paulina está. Sim. Não leio porque a Paulina. É. Ok. Mas só dá hoje, Paulina, o moro. Deixa o bano lá, bata lá, Paulina, o senja lá. Deixa o Paulina com som daí. Ok. Eu sou do Egunha, uhum. É muito longe do Egunha. Uhum. Egunha, Egunha é um... É município. É município. Ai. Yeah. Não, município é Cahala, não? Egunha também é município. Ah, ok. Então yeah. São dois municípios. São dois municípios. Yeah. Uhum. Egunha é um dos municípios. Aqui mesmo do Uambo, mas do outro lado lá. É yeah. Longe. Sim. Agora o chefe me viu que aqui no trabalho é muito longe. Sim. Uhum. Depois me chamou aqui. Certo. O chefe Linha que construiu essa casa me ofereceu. Certo. Certo. Então. Li. Sim. Certo. A bó để thăm nó có gì? Dạ, dạ. Bạn ấy, trời trời nước ngọt được xuống mua cho các cháu. Dạ. Cũng nhớ đó. Nos avó veio aqui, o presente que ela trouxe, o presente que ela trouxe é só isso. Já não tem mais nada, só levamos um pouco de sumo para as crianças. Certo, certo. Avô, muito obrigado. Certo. O bocado é nosso. Certo. Muito alheio. Certo. É mais, sim. Certo, certo. É muito tempo. Yeah. Então, assim, sim. Temos... pretendemos chegar até na casa do Mano Beto, na casa dos quatro irmãos aí. Sim, ok, ok. Yeah. Sim. Então, primeiro passamos aqui. Ok. Yeah. Assim já tá bom. Porque assim, aqui quando ela voltar, já sabe. Casa. Certo. Certo. Eu não vou até. Certo. É que está aqui em cima. Certo. Os outros estão lá embaixo. Certo. Sim. Yeah. Então, ela assim, quando voltar, vai já com aquele coração, com aquele pensamento, com aquela alegria que não conheci em casa dos meus filhos também, assim, não amo, é assim. Sim. Certo, certo. Oh, nessa sala. Yeah. Lá toda a família está mesmo bem, amor? Está. Ok, ok. Certo, certo. Ok. Yeah, irmão, assim, pretendemos chegar na casa do Mano Beto, não sei se ele está em casa ou não. Ele não está em casa. Ah, ok. Não está em casa. Ah, sim. Já foi trabalhar já de manhã, né? Sim. Já, ok. Aí Beto, como já? De lá, Roy. De som, Roy. De lá, Roy. E a cunhada está lá? Não. Não. Foi trabalhar também? Sim. Ah. Não foi trabalhar. Bom, aí Beto, como já? Já me engano, de lá, hết rồi. Cho nên, không xuống được, không vào nhà anh Beto được. Đi, anh em chúng ta đi bốn anh em này. Dạ, vai cá ra, no... Avô, agora foi no casa no sobrinho no Fedi, Matelói. Domingo, Vitor. Lembra, avô? Avô, é aquela... Nhỏ nhưng mà không tin được, không nhỏ lắm. Khi gặp mặt là nhỏ. Đúng rồi, thật. Mas vai vamos junto, né? Sim, vamos junto. O Matelói está? O Matelói não está viajando, mas é onde vamos mostrar a avó em casa dele. Sim, sim. Foi com o chefe, viajaram com o chefe aí, vietnamita. Sim. E a cunhada, com licença? Sim, sim. Sim, isso. Mano, tá aqui para guardar para. Cunhada, tá aqui para guardar para o Mano Beto? Sim. Isso. Quando ele chegar, é só para dividir nas crianças, já? Sim, muito bem. Com licença. Sim. Đại ba là đấy đưa vào đấy là nếu là nhà anh em Việt Nam nhà của anh em đang đóng tím cả. Yeah yeah. Então avô, esta rua aqui, esta parte é mesmo só tipo os demais é os nossos irmãos, colegas, as casas desde aqui tipo ao lado da rua. Yeah. Aí onde vamos já estamos quase chegar é na casa do Mano Beto. Sim. Avô, aqui assim esse quintal é na casa dos quatro irmãos, colegas, onde tem Matilói, Fede, Domingo, Vitor, é aqui. Tá esse aqui é o quintal agora, podemos entrar. Tá bem. Certo. Já. Yeah. Assim, cada chefe ali no oficial também. Sim, o chefe ali é que ajudou essa casa dos irmãos. Sim. Hello, hello. Já, podemos entrar, vó? Sim.
Isso. Bom dia, bom dia. Bom dia. É, e a puta? Sim. Ei. Seja bem-vindo, amor. Obrigada. É, foi de domingo, é? Faz tempo, é? Faz tempo. Sim. Obrigado. Dois não conhece? Não conhece aqui? Não, não conhece. Não conhece? Avô aqui quem? Avô na Sanzala. Avô na Sanzala. Feliz. Muito tempo. Avô, lembra, tipo, lembra dessa vez? Esses dois netos aqui. Lembra? A vó consegue lembrar mesmo? Sim. Aqui é o Fedi, aqui é o Domingo, que estava lá na Sanzala. Sim. Agora, só o Matiloi é que está de viagem com o filho dele, a vó. Meu filho. Vamos comentar com o que? Bom dia, minha filha. Bom dia, meu filho. É, bisavô. Ah, oh, Pepe. É bisavô. Natif, sim. Só bisavô. Bisavô, ah. É tipo, bisavô é tipo o Adriano só. Agora, essa aqui, tipo, parece três avô. Balan. Não são três avô. Qual guarda no origino? Como é que eu aqui, três avô. Adriano, bisavô. Lindo avô. Adriano, lindo avô. Adriano, bisavô. Qual guarda no origino? Três avô. Ah. Não é isso? É verdade. Ei, tudo está acabado? Está bem. Está acabado? Repete. Tudo está acabado? Está acabado? Tudo está acabado aqui? Está acabado! Sim, sim. Está bem. Sim. Bom dia, cunhada. Bom dia, cunhada. Bom dia, cunhada. Bom dia, cunhada. Aqui. Sim. Ah, já. Isso. Vou botar aqui. Tá aqui a cadeira. Vou colocar mais cadeira. Isso. Deixa a família. Vem agora. Vem agora. Já. Oh, bom dia, cunhada. Isso. Muito obrigado. Baquete, cheto. Bom dia, mãe. Bom dia. Já. É a avó que veio do Lubango. Sim. E a avó, não é só que veio do Lubango, é a avó do mano Arlindo, do cunhado Arlindo. Certo. Então, já, já. Olá, Chacabar. Não, ainda não. Chacabar. Tudo bem. E o Roy, ela já sabe. Quer falar Chacabar? Ok. Já. Chacabar. Já. Tá aqui, já. É Dilma, né? Dilma. Tá aqui, já sumo, já? Come on aí. Sumo, já? Ah, cuia. Dilma. Dilma. Ok. Lindo, ngô, né, chien, mi, mai, ang, de, chie, chó. Já, já, já. Já, avô. Pega, já? Com força, já? Com avô, já? Isso. Comigo também. Isso. Já, tudo que é, sabe? Já. Aqui, então, aqui é na... Agora, aqui é na... É no quintal, é na casa dos quatro irmãos. Já. Então, só está faltando o Matiloi. O Matiloi está de viagem com o chefe Lin e o filho dele, estão em vietnamita. Agora, o Vitor também ainda está cuidando o quê? De outra responsabilidade aí com a esposa na aldeia. Sim. Yeah. E tudo mais, essa aqui é a família, as crianças dos nossos irmãos aqui. Yeah. E as cunhadas é que vinham aqui há pouco tempo. E as outras cunhadas eu acho que já foram trabalhar. Tá bem. Sim, sim. A avó, que trabalhou que o chefe Lin fez, tipo na Sanzala, ofereceu mais casa na avó. Certo. Nós também, do jeito que nos ofereceu, também aqui. Certo. Até que certo. Então é aqui. E a família lá no Lumango, avô? Tá tudo boa. Tá bem. Sim, avô. Você lembra de nós no tempo que nós costumamos a casa na Sanzala? Que estávamos a fazer betão, massa. Fazer massa! Fazer muito tempo. Betão! Então, a avó não tinha mais nada o que levou, só levou um pouquinho de sumo para as crianças. Sim, muito obrigado. João, Pepe, Nati, vem aqui já para apresentar. Assim, vamos chamar de três avós, né? Venha. Isso. Aqui é a avó do papá Arlindo, já? Já? Ok, já, Nati? João, já? A avó do pai Arlindo, já?
Três avôs. Certo. Ok. Bom apetite. Yeah. Ok. Bah, không nổi nhiều. Không nổi nhiều lắm được. Nhưng mà tại vì bà không biết tiếng bồ nhiều lắm. Đó. E avô. O que tem, tipo, avô, tem água a dizer, água a falar, quando eu vou pedir para o muito. A minha, eu nasci muito em pândalo com o pó, e agora, mas sim, a minha, nesse pândalo lá. O que? Nesse pândalo lá, a tile, a minha, a Nicatunda, a Corovango, o que eu não compreendo, tu? Sim. O mundo e o mago de... Nossa, o atum da Meguil. É só Deus que sabe mesmo. Só Deus que sabe. Coração do Ni mesmo... É certo. Yeah, é só Deus que sabe. É. Certo. Só como aquilo é o atumulinho. Certo. Yeah. Quase Deus mesmo é que enviou mesmo o chefe Ni. Certo. Que vai ajudar aquela família aí que está a sofrer. E agora não está a sofrer mais. Não. Nós temos boa vida. Sim. Tu vois, Coco Lovango, c'est feliz. Trabalhou muito mesmo. Não temos mais nada a falar. Que sabe se eu mesmo deu. Combien anos se plen Shanghai Angola de Jup? Cả anh em, gia đình của anh em chúng ta. Khi được anh em mà cả gia đình cũng khó quá, khó khăn lắm. Nhưng mà Sếp Linh sang đây Angola vừa giúp cả gia đình nhưng mà không khó khăn như hôm mày như ngày xưa đâu, nhưng mà cả anh em nói là rất cảm ơn rất nhiều. Đấy. Cảm ơn rất nhiều Sếp Linh đã giúp anh em và gia đình của anh em. É verdade. Mas é verdade. Yeah. É diferente de todo. Até avô. Nós não temos como lhe agradecer. Nós não temos já nada que vamos lhe dar. Não. Yeah. Nós e coisa não... que vamos lhe dar só é só um respeito. É só. Respeitar. Eu estou lhe caminhando. O trabalho que ele está fazendo. Não, mas já ninguém pensava, ninguém se sonhava que. Vão enviar um vietnami para ver aqui em Angola. É. Me mandamos para ver aqui nessa família. Vamos balhando. Ninguém sabia. Não é pouca coisa. É uma coisa de louvar mesmo. Sim. Me fez conhecer famílias. Eu não conhecia no Lubango. Ninguém conhecia. Você foi que me fez conhecer no Lubango. É verdade. Ninguém conhecia também no Ambo. Eu não conhecia aqui no Bailundo. Certo. No Bailundo, o chefe Nhebe me fez conhecer aqui no Sim. Bailundo. Lindo também é igual. Não sabia que eu vou viver aqui no Bailundo. É. Mas olha só. A avó também nunca sabia. Não pensava. É muito bom. É muito bom. Aí é bom. Vai lá. Vamos lá, avô. Na minha Eu não sei se você está fazendo isso. Eu gostei muito lá nessa sala. Não imagino que eu daicavo. Ainda está. Essa sala está grande. A linda Paulina parece que já cresceu. Ok. Está grande. Faz tempo mesmo. Sim. Paulina está no... Lá no... Onde é? Na Sanzala? Não. Onde? E Luanda. Oh. Já foi? Já foi. Ai. Ah, ela? Já vieram. Ela, assim, ela vive em Luanda. O marido. E lá, ela está vivendo, tem lá casa com o marido lá em Luanda. Agora, esses dias, veio visitar ainda a família lá. No Lubango. Então, nesse momento, ainda está na Sanzala. Então, assim,
Ela só ainda tá algum momento aí na sanzala. Ok, não, tá bom. Ok, já que ok, já canhá que a de cho anh em nói chuyện nha mọi người. Và thì ba cũng gần về rồi nha mọi người, gần về quê rồi. Thì ba chỉ là để cho anh em nói chuyện thoải mái nha mọi người. Ok. Ok nha mọi người, hôm nay là dàn ba đi thăm bốn nhà của anh em, bốn anh em và nhà của em bạn Xoa. Và nhà bên anh Bé Tu là không có vô, không ở nhà và anh Bé Tu không ở nhà, cho nên là không cho ba vào thăm được. Thì bây giờ là xin phép cả nhà, video này chắc là kết thúc xin tại đây. Mọi người thấy video này hay, thấy ý nghĩa và đăng ký kênh Lindo về Lô Cuộc Sống Châu Phi để ủng hộ hai anh em nha. Chào các bạn! Chào các bạn! À vô, chào các bạn! Anh đã hỏi tao các bạn! Yeah, então, o chefe Paulo, o chefe Kaká, outro chefe também, costumava perguntar, Paulina, muito tempo. É, Paulina, porque na verdade a Paulina trabalhou conosco, por exemplo. E os irmãos temos saudade daquele momento, mesmo assim, né? Os momentos não se repetem, mas a gente precisa se ver de novo. Sim. A Paulina, sabe, a Lucinga. A Lucinga. Tem outro aí, quem é? O Malambo. Tem o Bluetooth. Bluetooth foi o Bruno. Bruno. Certo.